Minuto Migalhas está no ar. Tô atrapalhando você, não? Eu sou Juliana Prado e no Dia do Poeta trago os destaques da semana. Em menos de um mês como chefe do Judiciário, ministro Barroso mostrou que tem muitas transformações a fazer. Onde eu estiver nessa vida, se faz a coisa certa. Nessa semana, o ministro iniciou uma nova dinâmica de julgamentos no plenário do Supremo, para que sustentações orais sejam ouvidas antes de os ministros redigirem os votos. Só em sessão posterior, o caso será julgado. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Outra mudança anunciada por Barroso no CNJ foi a criação de um Exame Nacional da Magistratura. Os tribunais teriam autonomia para fazer seus concursos, mas o candidato precisaria da aprovação no Exame Nacional. O tema ainda está em debate no Conselho. Agora, veja esse caso. Uma mãe teve o filho assassinado e foi chamada a depor em audiência ao lado do assassino. Em determinado momento, ela diz que o réu, para ela, não era ninguém, e o juiz pede que ela mantenha a serenidade. Os ânimos ficam aflorados e, no fim das contas, a mãe enlutada acaba recebendo ordem de prisão. Veja a cena. A senhora está constrangida de prestar o depoimento na frente dele? A senhora não. Prefere que ele se retire? Não. Por mim é para ficar aí. Para mim não é ninguém. Respeito. Para mim não é ninguém. Eu falo aí agora, se for isso. Não, não, excelência. Eu gostaria que a vítima pudesse manifestar. Pronto. O STJ decidiu que dívida que prescreveu também não pode ser cobrada fora da justiça. Quem me deve, procura me pagar. Com o dinheiro que vocês vão me pagar, eu vou pagar quem eu devo também. O tema é controverso nos tribunais estaduais e agora há esse precedente importante do STJ sobre essa questão. A família de João Gilberto vai receber 150 milhões de reais de uma gravadora por direitos autorais. Não tira o chapéu para direitos autorais. É brincadeira? Continua ainda os direitos autorais? Continua. É uma vergonha, né? Segundo a decisão, o número de discos vendidos foi de quase 3 milhões. Minuto Migalhas chega ao fim, mas volta na semana que vem. Tchau. É mentira dela.